Guerreiros samurais combateram toda a guerra. Agora o bicho vai pegar. Vambora, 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 vambora. Vai embora, vai embora. Ajuda a vítima. O senhor é imprensa. Chegando em edifício. Pode parar com essa história. Vambora, vambora. Desfazendo defesa. Eu tô chegando. Tô chegando em edifício. Bora, rapaz. Bora, bora. Pode parar com isso. Não dá bobeira, não. Cê tá na minha mão. Se muda a rua, só história pra contar. Eu preparo o concurso, toda a equipe paga. Mas vamos junto que hoje o bicho vai pegar. Chegou a tropa de elite. Bora, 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 bora. Bora, pessoal, bora, pessoal, bora. Também vai pegar você. Vai dar merda se passar agora, vai dar merda. Bota no chão, bota no chão. Bota no chão. Vai pegar você. Tropa de elite, não se duvide. Pega ou pega geral. Também vai pegar você. É assim que é resgate. Que faz resgate, padrão, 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 bora embora. Chega pra lá, chegando e vou passar. Chega de repente, vai ser diferente. Sai da minha frente, meu irmão. Não, não fez isso não. Tô chegando, é de ladrão. Porque quando eu pego, levo pela mão. Não mando recado, eu vou na contramão. Não dá bobeira não, cê tá na minha mão. Segunda-feira é só história pra contar. Não vem com ideia não, não quero confusão. Mas vamos junto. Tá na merda, trabalho. Quem tiver criança chora, mas a mãe não escuta. E você nada pra fora, mas a bala te puxa. Hoje pode ser meu dia, pode até ser o seu. A diferença é que eu vou embora, mas eu levo o que é meu. Tropa de elite, eu sou. 9 horas da noite, eles estão pranchando a vítima na marca Sked. Frank, já decidiu pra onde é que tu vai tirar essa vítima? Pega um, pega geral, então. Aponta pra mim ver que eu não tô ouvindo não. Ó, oh, capa! Vamos embora que a água tá acabando! Vamos embora, vamos sair daqui! Confiou! Confere se travou! Confiando, estranho! Isso, TJ, pode ir embora, vai embora! Pode puxar, devagar! Tropa de elite, osso duro de ruê. Pega um, pega geral. Também vai pegar você. Tropa de elite, a letra do Barnabé. Pega um, pega geral. Também vai pegar. Vão tirar madeira pra imobilizar o joelho do rapaz. Vocês estão de brincadeira, cara. Vambora, imobiliza essa perna dele aí, ó, pra pranchar ele. O pessoal tá fazendo a prancha. Se certifica aí dessa madeira, viu? 1, 2, 3, pra trás. Sem derrubar o homem, viu? E a vítima gemer. Vai por dentro d'água, negócio de ponte, rapaz. Que ponte. Vai pela água, vai pela água. Ah, sim. Não tem. Eu quero a mata estabilizar. Ê, Maguinho, tu veio de carona, macho. Agradece teus amigos aí, viu, que tá te trazendo. O curso nem começou ainda, macho. Bora, bora. Não, rapaz, não deu 20 passos. Agora que é 4 da manhã. Chama, põe aí, ó. Bora, macho, bora, bora. Homens fortes da marinha, o outro é do exército, bom. Vai,
Acorda, acorda, pessoal. Bora, pessoal. Bora, meu filho. Que explicação é que nós vamos dar pro sol se a gente estiver dormindo quando ele acordar?